Alan, boa tarde. Como é que é trabalhar neste feriado de carnaval ou para jogador de futebol isso não existe? Ah, já estamos acostumados já, né? Feriado não tem no nosso calendário e é normal. A gente já está acostumado com isso já há algum tempo aí que a gente vem trabalhando feriado, final do ano, véspera de Natal, ano novo, então tá tranquilo, tá tudo certo. Para você uma semana um pouco decisiva, já que você voltou aos treinamentos, não sente dores, é isso mesmo, né? É, graças a Deus diminuiu muito a dor, né? A sensação que eu tinha de insegurança, né? Que eu fiz, até tentei nas vésperas do jogo contra o Palmeiras voltar, só que eu acabei sentindo. Tentei também de novo nas vésperas do jogo contra o Novo Horizontino, acabei sentindo também. E agora voltei a treinar segunda-feira, fiz o treino, não senti nada, hoje também não senti nada. Então acho que tá 100% agora, acho que tá zerado. Foi uma pancada no joelho naquele jogo treino contra o Sertãozinho ainda, né, Alan? Aquele jogo que você fez um gol de cabeça, tudo dava a entender que você iria ser titular da equipe do Paulistão, mas acabou atrapalhando esse início de competição para você, né? É, deu uma atrasada, né? Eu acho que, na verdade, foi no jogo contra o Sertãozinho, só que eu não lembro como que foi o lance do joelho. Eu tomei uma pancada na coxa, né? Uma paulistinha na coxa direita, e a lesão foi no joelho direito. Então, não sei se foi em outro lance ou se foi na pancada da coxa e o joelho acabou dando uma travada, assim, dando uma estirada, e aí eu não sei o que aconteceu, mas foi no jogo contra o Sertãozinho. Tá, o Botafogo vem de uma derrota para o Palmeiras e um empate contra o Novo Horizontino. Você acompanhou os dois jogos? Qual que é o levantamento que você faz destas duas partidas? Ah, no jogo contra o Palmeiras, eu achei que a equipe estava muito bem no primeiro tempo, né? Após o gol que a gente tomou, o primeiro gol, aí deu mais espaço para a equipe do Palmeiras, porque a gente se lançou mais à frente para poder reverter, né, o placar. E aí eu acho que deu mais espaço para a equipe do Palmeiras, mas eu acho que a gente jogou muito bem, acho que foi muito bom o jogo, apesar do resultado, né, mas foi uma estreia boa. E depois contra o Novo Horizontino também, a gente fez um bom primeiro tempo, jogamos muito bem o primeiro tempo, e aí acabou que no segundo tempo deu uma recuada, né, acho que devido a cansaço e, enfim, tá ganhando o jogo. E também achei que foi bom, mas eu acho que o segundo tempo deixou cair um pouco. O primeiro tempo foi excelente, o segundo tempo deu uma caída. Então acho que para início de campeonato acho que tá válido, né? Aí ele vai numa crescente, né? Então, primeiro jogo contra o Palmeiras, jogamos bem, mas acabamos perdendo para uma equipe que vai brigar por título, tenho certeza disso. E o segundo jogo contra o Novo Horizontino, uma equipe também que vai ganhar muitos pontos lá dentro, vai ser difícil pontuar, né, lá dentro, e a gente conseguiu sair de lá com um ponto, então acho que foi muito bom. Alan, desde que você chegou, você sempre treinou entre os titulares do técnico Marcelo Veiga, até de atacante, ali no meio ofensivo, no meio também defensivo, e agora ele perdeu o Vitinho, é claro que é um jogador de armação. Você está disposto a jogar em qualquer posição que o Marcelo te colocar? O importante é estar entre os 11 para começar contra o São Bernardo, é isso? Quando eu cheguei, a primeira coisa que me perguntaram foi isso, né? Que eu joguei já de volante, de segundo volante, de meia, de até mesmo de centroavante. Então eu estou à disposição, quero jogar. E onde que ele achar que vai se encaixar melhor para poder ajudar a equipe, eu estou à disposição, quero ajudar e vamos embora. Só para terminar, como é que você vê essa partida da quinta-feira contra o São Bernardo? São Bernardo estreou fazendo uma grande partida contra o Santos lá na Vila e depois venceu em casa. Roberto Fonseca, treinador, um velho conhecido aqui do Botafogo, já passou por aqui, fez boas campanhas aqui no Botafogo. No ano passado salvou São Bernardo do rebaixamento, inclusive venceu um jogo do Botafogo lá no 1º de maio. O Botafogo não deve ter vida fácil aqui também contra o São Bernardo, não. Deve ser um jogo bem complicado, né, Alan? O Botafogo vai ter que trabalhar muito para fazer esse jogo ficar fácil e conseguir a vitória, né? Com certeza. O São Bernardo é uma equipe que já está consolidada já, né, na Série A1 do Paulista. Então, acho que vai ser um jogo muito difícil. Como você disse, vamos ter que fazer de tudo para tornar o jogo agradável para o nosso lado, porque a equipe do São Bernardo vai vir dificultar bastante, com certeza, né? E o Fonseca, por já conhecer o clube, já conhecer também, acho que ele vai dar umas dicas a mais lá para os jogadores dele lá,
Mas esquecer o lado deles e trabalhar forte hoje, trabalhar forte amanhã, para que a gente chegue bem preparado para o jogo e a gente consiga os 3 pontos, que é o mais importante, né? 0-0, 1-0, o mais importante é os 3 pontos.